Renato. Eu estou muda, estava muda. Boa tarde. Eu gostaria, em primeiro lugar, de cumprimentar a todos que estão aqui na sala e a todos que estão nos acompanhando, agradecer pelo convite, por participar desse debate, né, que eu acho extremamente fundamental que possamos pautar essa temática no âmbito dos municípios. Esse tem sido um foco do nosso trabalho, então, agradeço muito pela oportunidade. Bom, o nosso convite aqui, a nossa participação, foi no sentido de apresentar os dados sobre insegurança alimentar, que foi produzido por uma pesquisa promovida pela Rede Brasileira de Pesquisa em Soberania e Segurança Alimentar e Nutricional, da qual faço parte e sou vice-coordenadora. Essa pesquisa, chamada VIGISAM, Vigilância da Segurança Alimentar e Nutricional, ela tem abrangência nacional, ela não vai nos falar sobre Salvador, né? Amanhã vocês terão oportunidade, eu acho que o Renato talvez fale um pouco isso, também de dados mais de Salvador. Mas é uma visão geral do país que nos ajuda a pensar muito, desde já, a situação de Salvador. E para essa apresentação eu trouxe um pouco da perspectiva assim, e aí? Que caminhos nós podemos, que caminhos seguimos que chegamos até aqui, né? Que chegamos a uma melhor situação depois que caímos, e o que cabe ao município fazer para a construção dessa agenda municipal tão importante. Então, eu vou compartilhar algumas telas com esse debate que eu quero trazer aqui. Ok? Está aparecendo aí a apresentação? Assim, Está ampla, está ok, né? Eu queria usar o método. Não está aparecendo inteiro, não, tá? Tela toda? Tá? Pois é, deixa eu tentar aqui melhorar. Pode. Mas está dando para ver perfeitamente. Perfeitamente, professora. Não deveria ser assim, mas enfim. Pode clicar também na esquerda, em cima. É aí, apresentar slide. Isso. Não está obedecendo.
tivesse? Vamos embora. Então, tá. Então, o tema que eu trouxe foi a volta da fome ao Brasil, para pensar um pouco de oportunidades e desafios para os municípios brasileiros, né? Então, Cassiano movimenta? Até, meu Deus do céu, é hoje. Então, podemos afirmar sobre a volta da fome do Brasil que esse é um debate que está sempre presente, né? Então, os dados, eu vou trazer aqui esses dados da pesquisa Vigisan, que foi um inquérito nacional sobre insegurança alimentar no contexto da pandemia da Covid no Brasil, realizada pela Rede Brasileira de Pesquisa e Soberania e Segurança Alimentar. Eu trouxe alguns dados e nesse endereço aqui está todo o relatório da pesquisa, o relatório de divulgação e também a base de dados, quem tiver interesse em acompanhar, saber um pouco mais sobre isso. Eu trouxe alguns dados para esses principais. Então, aqui, esse quadro mais ou menos resume a nossa situação. Nós começamos a fazer avaliação da situação de segurança alimentar e insegurança da população em 2004, através de uma escala brasileira de insegurança alimentar que foi validada pelos pesquisadores brasileiros e acoplada à Pesquisa Nacional de Amostra Domiciliar do IBGE desde 2004. Então, em 2004... Aqui em a linha verde, coloco os domicílios em segurança alimentar e nutricional. Nós tínhamos 64,8% dos domicílios em segurança, então em torno de 36% em insegurança alimentar. Segurança alimentar é quando a família não tem nenhuma preocupação de que falte recursos para ter acesso à sua alimentação tradicional. Insegurança alimentar são diferentes estágios de comprometimento dessa segurança. Então, pode ser a leve, uma preocupação de que possa vir a faltar dinheiro para comprar comida, a moderada, quando já há restrições e há mudanças na qualidade e na quantidade, mas isso entre os adultos, e a grave é quando já há privação, já não sabe quando vai comer, e isso atinge também as crianças nos domicílios. Então, a insegurança grave, são vários estágios, vamos dizer assim, de fome, e a insegurança grave é a fome absoluta. Bom, então, em 2004, estava nessa situação aqui de 64%. Com um conjunto de políticas que começaram a ser implementadas desde 2003 e vieram se consolidando no primeiro mandato do presidente Lula, nós chegamos a 69,6% de domicílios em segurança alimentar. Em 2013, alcançamos 77,1% de domicílios em segurança alimentar. Então, tivemos uma redução importante da insegurança alimentar no Brasil, tanto que em 2014, o Brasil foi retirado do mapa da fome, que era publicado pela FAO, né? Pelo órgão das Nações Unidas. Mas isso pelo conjunto de políticas implementadas. Já em 2016, com o golpe, né, que aconteceu, nós tivemos mudanças nas políticas públicas, né, desmonte do Ministério do Desenvolvimento Social, combate à fome e outras ações. Com isso, já em 2018, uma pesquisa realizada junto à POF, a Pesquisa de Orçamento Familiar do IBGE, nós já vimos chegado a 63% de segurança. Olha, já estávamos abaixo do ponto inicial em 2004. E quando foi em 2020, nós da rede de pesquisa resolvemos, bom, não tem censo, não tem PNAD, não tem, vamos fazer uma pesquisa. E realizamos a pesquisa domiciliar com o apoio do Vox Populi do dia 5 ao dia 20 de dezembro de 2020. E nesse estudo identificamos 44,8% de domicílios em segurança alimentar. Portanto, 55% dos domicílios brasileiros em algum grau de insegurança alimentar, o que dá essa coisa de 116 milhões de brasileiros em algum estágio de insegurança alimentar. Destes, 9% está em situação de insegurança grave. Em dezembro, que estava vigindo o auxílio emergencial de R$ 300 com maior cobertura, né?
Então, nós devemos ir a campo agora no segundo semestre para tentar capturar o efeito da suspensão total que aconteceu no início do ano e depois dessa redução drástica no valor. A linha azul é a insegurança moderada e moderada, que chegou a 11,5%. Nós começamos em 12%, chegamos a 6,1%. Em 2013, está 11,5%. E a insegurança leve, que era 13, passou, chegamos a 12,6 e agora está em 34,6. Então, essa é a situação de insegurança no país. E como se distribui isso? Eu acho que é importante chamar a atenção para o reforço das desigualdades regionais. Nós temos insegurança alimentar em todo o país e em todo o país nós tivemos uma piora da situação a partir de 2016 e fortemente nesses últimos anos. Mas aquelas diferenças regionais que se acumulam no país se tornaram ainda mais fortes, né? Então, a insegurança alimentar grave, que aqui é a barra vermelha, né? Se no país todo atinge 9% dos domicílios, na região norte atinge 18,8% dos domicílios e no Nordeste 13,8% dos domicílios. Comparando com o Sul-Sudeste, o Norte tem 3 vezes mais de insegurança alimentar grave nos domicílios e o Nordeste 2 vezes e um pouquinho mais, né? Então, há um reforço das desigualdades regionais. Importante chamar a atenção que a segurança alimentar, por exemplo, no Sul-Sudeste, ela alcançou em 2014 em 2013, 85% dos domicílios. Então, houve uma queda também importante. No Centro-Oeste era 70%. Houve uma queda importante em todos, mas quem já está mais atrasado, o problema se torna ainda pior. Aqui, esse mapa, eu gosto de dar uma geral, de mostrar em cores o que isso significa, né? Nós tivemos aqui tem uma escala, acima de 4%, de insegurança alimentar grave é considerado situação de fome. Então, quando o Brasil, né, em 2004, nós tínhamos esse colorido aqui, esse vermelho intenso, a região norte e nordeste do país acima de 10%, uma situação bem grave, aqui o centro-oeste, parte do sudeste, de 4% a 10%, e o sul abaixo de 4%. Em 2009, nós temos já o efeito das políticas públicas. Nós tivemos a maioria do país entre 4% a 10% e aqui parte do Sudeste e do Sul abaixo de 4%. Em 2013, reduzimos a área de 4% a 10%, eliminamos aqui o vermelho intenso acima de 10%. E, rapidamente, em 2018, voltamos a ter o recrudescimento da insegurança grave aqui no norte do país, parte do Nordeste, e em 2020 o Brasil já não tem mais nenhum quadro, uma situação de insegurança baixa, acima de 4%. E isso comprometido ainda mais com esse quadro da Covid, né, que nós chegamos a esse óbito de 516 mil, eu quero aproveitar e prestar minha solidariedade à família e amigos dos vitimados pela pandemia. Enfim, uma síntese, porque o tempo é curto, né? O que que esses dados nos dizem para pensar também em Salvador, né? Eles nos falam que 11,1% dos lares chefiados por mulheres enfrentam a fome, a insegurança alimentar grave. Então, vamos pensar na nossa cidade a concentração de lares dirigidos por mulheres. E essas mulheres também associam que 10,7% dos lares chefiados por pessoa preta ou parda estavam enfrentando a fome. E isso é uma grande concentração na nossa capital, portanto, agrava a situação, né? Nós temos também que a insegurança grave está presente em 14,7% dos lares chefiados por pessoa com baixa escolaridade, que também é um problema para nós, né? Temos o maior risco na zona rural, mas os bolsões de pobreza na zona urbana são equivalentes em termos de privação. A questão do limitado acesso à água
muito relacionada com a insegurança alimentar grave, na pesquisa nacional, e significou o dobro de risco para a insegurança alimentar grave, de 22% quando não tem fornecimento de água, para 44%. Então, é uma situação séria que também enfrentamos em Salvador. A ampliação das desigualdades regionais, como já demonstrei, como já indiquei, e a baixa renda, claro, como um fator fundamental. E essa baixa renda tem que ser analisada também, a renda média familiar per capita abaixo de um quarto do salário mínimo está fortemente associada com a insegurança alimentar grave, e se considerarmos o custo dos alimentos da cesta básica na atual conjuntura, do gás, da energia e tudo mais, vamos imaginar o quanto essa situação pode ter se agravado nesses meses de 2021, né? Então, o que cabe, como nós conseguimos? Aí a pessoa pergunta, mas o que fazer? Como sair dessa? Né? Bom, eu sempre costumo dizer o seguinte, nós sabemos fazer porque nós fizemos nesse país. Né? Quer dizer, o que o Brasil, como é que o Brasil reduziu de 35% para 22% em 9 anos a prevalência de domicílios em insegurança alimentar? Então, nós temos a transferência de renda, a Política Nacional de Alimentação e Nutrição pela Saúde, que expandiu suas diretrizes e alcançou todo o país, Programa de Aquisição da Agricultura Familiar, articulando com a alimentação escolar e outros, Programa Nacional de Alimentação Escolar, que expandiu e teve melhorias na qualidade da alimentação, implantação de restaurantes populares, investimento na pesquisa e inovação em segurança alimentar. Também tivemos a criação do Conselho Nacional, Estadual e Municipal de Segurança Alimentar e Nutricional, conferências nacionais, estaduais e municipais de segurança alimentar. Então, um espaço de ausculta à demanda da sociedade e de desenho de políticas públicas comprometidas com a solução dos problemas. Todo um programa de promoção da alimentação adequada e saudável, inclusive o fortalecimento da agricultura familiar e dos movimentos e agroecológicos, e programas promotores de acesso a direitos, né? Água, luz, moradia, educação, tudo isso modulado por um conjunto de políticas públicas de controle e participação social. O que aconteceu a partir de 2016 que nos trouxe a essa situação que estamos vivendo agora, né? A gente sempre acha muito importante dizer, sim, a pandemia é drástica para tudo isso, mas começou antes, né? Desde 2016. Né? O que o Brasil fez ou não fez para chegar a essa situação? Primeiro, a transferência de renda, ela sofreu vários problemas de insegurança, de recadastramento e tal. Houve uma paralisia por asfixia orçamentária de várias políticas públicas, como o PAA, como o PRONAF, que é uma modalidade desse desgoverno, que ele não extingue a política, ele vai cortando recursos. Né? Implantação de reformas limitadoras, eliminadoras de direitos, como a reforma trabalhista. Sabemos também que, em termos de programa, Minha Casa Minha Vida foi paralisado e vários outros, né? Programa de cisterna, cenário de insegurança sobre direitos adquiridos, BPC, aposentadoria sempre ameaçados e tal. Redução de recursos para fomento à pesquisa, nós na universidade pública estamos numa situação completamente de paralisia, né? Sem recurso para trabalhar. Não convocação das conferências de políticas públicas, exemplo da 6ª Conferência Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional e de outros conselhos. Na extinção de conselhos de políticas públicas, primeiro dia do governo atual, né? Foi extinto o Conselho Nacional de Segurança Alimentar. Só para a gente pensar junto, foi a mesma coisa que aconteceu no primeiro dia do governo Fernando Henrique Cardoso, que extinguiu o primeiro Conselho Nacional de Segurança Alimentar, que tinha sido criado em 1994. É bem interessante. Além disso, vem o auxílio emergencial, com vários problemas para acesso, suspensão, depois esse valor que a gente chama de esmola emergencial, né? E várias paralisias e equívocos do governo na condução da crise sanitária, né? Quer dizer, gerando esse quadro de mortes, pobreza e fome. E o que o município pode fazer nisso, né? A esfera municipal tem um espaço e já há experiência acumulada no país para a promoção da segurança alimentar e nutricional.
em função do quê? De responsabilidade que são delegadas pelo nível central, está previsto na Constituição, está previsto na política, na Política Nacional de Segurança Alimentar, na Lei Orgânica de Segurança Alimentar e Nutricional, a partir de políticas que permitam contribuir para a satisfação das necessidades de solução dos problemas de população que vive no município, e é possível fazer isso. Eu vou só para iniciar o debate, eu trouxe três elementos, três eixos de ação. Primeiro, é preciso um sistema, pensar em um sistema municipal descentralizado, participativo de segurança alimentar e nutricional. A extinção do Conselho Nacional não implica que estados e municípios possam ter seu conselho. O estado da Bahia continua tendo e o município de Salvador precisa ter. Tem um conselho e precisa ativar ainda mais esse conselho, né? Então, precisamos instrumentalizar o monitoramento da situação de saúde, alimentação e nutrição da população. Nós precisamos replicar esses estudos para saber como se distribui esse problema aqui. Nós já temos dados que em breve serão divulgados. Precisamos instrumentalizar o planejamento, a execução, o acompanhamento e a avaliação de programas e projetos. Que programas e projetos estão atingindo que grupos, que pessoas, que iniciativas podem ser replicadas e ampliadas para fortalecer a segurança alimentar e nutricional. E intervir fortemente, que é uma coisa que Salvador é muito carente, em políticas que pensem na disponibilidade do alimento, no acesso ao alimento, no consumo, na utilização biológica, está ligado, é o que mais tem, porque está ligado aos problemas da saúde. É, a questão do saúde da família, programa de saneamento, qualidade da água e tal. Mas pensar na questão do abastecimento alimentar em nossa cidade e o direito de todos isso, na direção da equidade e da inclusão social. Então, seriam essas, inicialmente, a nossa fala para problematizar o município na promoção da ação. Obrigada. É o que eu estou querendo fazer aqui. Deixa eu ver se eu consigo ampliar aqui. Aqui em cima, assim, interromper. Pronto, saiu. Ok, obrigada. Obrigado, Josimar. Boa tarde a todas, todos e todes. Muito bom estar aqui nesse momento tão importante para falar de segurança alimentar, nesse momento que nós estamos discutindo a fome. Está na agenda do dia, né? De todos os gestores públicos e de todas as famílias brasileiras. E agora a gente estendeu até para o mundo, né? Porque a fome realmente pegou uma proporção mundial. Quero agradecer muito o convite, né? Sempre é bom estar falando dentro do partido que a gente acredita, está falando para as pessoas que contribuem para pensar e executar a política pública, né? Então, meu nome é Edgar Moura, o pessoal conhece muito por Amaral, né? Quero, para quem é do Axá, né? E para quem não é também, então peço a benção para todos. É numa quarta-feira do meu pai Xangô, minha mãe Ensan, então para mim é um dia muito especial também
pedindo aí para o Orixá da Justiça e a Senhora dos Ventos, né, para trazer saúde para nós e trazer resistência para enfrentar esse fascismo colocado entre nós. A apresentação da professora Sandra, bem ampla, quando ela falou que estava na mesa, eu imaginei que ela ia fazer uma apresentação muito boa. E eu vou pegar, o pessoal fala pongar, né? Vou pegar uma parte, eu tinha preparado para falar justamente da pesquisa, né? Na verdade, a gente fala da pesquisa que é mais nova, mas também tem, antes da pesquisa, saiu a POF, né? Que é uma outra pesquisa que fala da pesquisa do domicílio, né? Na verdade, que vai pensar como é que são os domicílios, e logo em seguida saiu a Rede Pensam, que foi cruzando. A POF foi feita com o IBGE, então mesmo o Bolsonaro tentando fugir dessas questões, não teve como não mostrar um índice, uma pesquisa muito importante, né, que é uma pesquisa do orçamento familiar, que é a POF, onde já mostrava os dados que a Rede Pensam veio, confirmou e colocou até com mais qualidade. Uma coisa que chama muito destaque, tanto na POF como na pesquisa da Rede Pensam, que a pesquisa está muito boa, está ampla, é justamente, e aí eu como faço parte da rede de pesquisadores Zé de Castro, aqui do Nordeste, né, lançada o ano passado, esses dados vêm reforçar e muito, muito, muito mesmo a importância do debate de hoje. Porque nós estamos falando que, como a Sandra apresentou, nós estamos com um índice muito grande das famílias passando fome, né? E aí, com a pandemia, isso veio apenas, né, só ainda mais agravar o índice, porque a POF já mostrava 2018, 2019. Então, olha que os dados lá atrás já mostravam que a coisa estava feia, né? Veio a Rede Pensam com coisa mais atual e mostrou que a coisa estava realmente horrível. O que chama a nossa atenção, pensando em município? Primeiro que nós temos uma lei 11.346, que é a construção do CISAM, né, que é a LOSAM, como falou a professora Sandra, em 2006. Então, essa LOSAM criou um Sistema Nacional de Segurança Alimentar. Isso não é uma vitória apenas do Conselho Nacional de Segurança Alimentar. Essa é uma vitória do movimento social, né? E aí, lembrando, desde o movimento sanitarista, né, que a gente tem lá desde 1900, eu gosto de lembrar disso, porque hoje, né, em 2021, a gente está vivendo um pouco do que viveu da peste bubônica, da gripe espanhola lá em 1915, né? E aí mostra, novamente mostrando, que a população mais pobre, e aí essa população as populações negras e com as tradicionais, e que estão na periferia, no subúrbio, como a gente queira dizer, são que mais sofrem, né? E, novamente, o Estado brasileiro demora para entrar num processo para pensar um combate à pandemia. O mapa, que o Brasil Volta, o mapa da fome, vem mostrar justamente isso. No município, os bairros mais pobres, e a gente vai sinalizar subúrbio e periferia, são os que mais vão sofrer agora com a questão da fome. Já sofria antes, e os dados reforçam a insegurança alimentar. Quando você vai mapeando aonde é que está essa insegurança alimentar, não está nos grandes centros da cidade, não está onde está a classe média alta, né? A insegurança alimentar está na região periférica. Então, ela está entre os mais pobres? Seguramente, seguramente. Então, isso mostra que a gente precisa fazer uma política pública afirmativa, né? Que ela possa olhar a cidade com um olhar macro, e nessa macro olhar quem está dentro da cidade, e esses indicadores vão nos ajudar, sim, a pensar como é que a gente vai erradicar essa desigualdade, né? Que envolve, a pesquisa mostra essa questão das mulheres, né? Chefiado, que onde elas estão tem mais fome, e mostra ainda mais a pesquisa que entre as mulheres brancas e as mulheres negras, e entre as mulheres e os homens, também essa questão de cor, essa questão de raça também é, infelizmente, ela é significativa para a gente fazer o balanço da fome. Então, Edgar, quer dizer que quem é negro vai passar mais fome? Não é isso. Quem é negro está passando mais fome pela desigualdade
social que tem no Brasil e nos municípios e pelo racismo estrutural presente no Brasil. Então, quando você vai fazer outros debates de política pública estruturante, é lógico que vai aparecer as comunidades mais pobres e está dentro delas as mais tradicionais, as indígenas, as quilombolas, né? E pensando em Salvador, pensando na Bahia, a gente vai ver muito também as pescadoras e pescadores, as marisqueiras, também dentro desses dados, né? E aí, como é que a gente não vai pensar Salvador ou pensar uma cidade tão rica de água e a gente ter esses grupos passando fome? Então, falta uma política estruturante no município, nos municípios da capital, e essa pesquisa, né, também mostra também que essa relação com a metropolitana é muito grande, né? Então, o status de ser a capital e ter a metropolitana e ter o interior, que a gente pensa que é uma rede, isso vai se multiplicando, e aí a gente vai ver que quanto mais afastado eu estou da capital, mais o índice da fome vai apresentar, porque também você vai ver esse mesmo desenho dentro das desigualdades. Eu fiz uma... Isso nos leva a gente a pensar os sistemas alimentares, que a professora Sandra falou nesse final da pesquisa, né? A gente tem que trabalhar os sistemas alimentares. A cúpula mundial, a FAO, vem fazendo esse grande debate, agora vai ter um encontro da cúpula em setembro, e o debate é os sistemas alimentares. Passa pela alimentação saudável, passa pelo debate da questão do transgênico, né? Passa pelo debate do ultraprocessado. Então, como é que o Brasil... A gente pensa o Brasil, mas como é que os municípios estão se preparando para esse debate da fome, esse debate da segurança alimentar, essa questão da alimentação saudável, que vai ao encontro de dois fatores importantes. A gente precisa ter uma política pública, a gente precisa ter um CISAM municipal, que é pensar um plano municipal de segurança alimentar, né? Porque a Lei 11.346 prevê isso. Uma lei nacional que vai dialogar com o CISAM estadual e que vai dialogar com o CISAM municipal. Então, a gente precisa, muitas poucas cidades aderiram ao sistema. Então, nas prefeituras administradas por nós, eu gosto de falar muito do modo petista de governar, a gente não pode faltar, a gente não pode deixar de ter duas políticas. Um plano municipal de segurança alimentar e um orçamento participativo. Esse é a nossa marca de um modo petista de governar. Essa é a nossa marca por onde passamos. A capital de São Paulo, com a Haddad, foi a primeira cidade a fazer um excelente plano de segurança alimentar, né? E outras capitais também, né? Então, esse é um tema importante, porque isso está envolvendo o quê? Envolve um plano diretor, né? Que é o debate de cidades, né? Esse plano diretor vai colocar para nós, né, onde nós estamos, como é que a cidade está se colocando, como é que a gente pode pensar essa mobilidade. E aí, quando eu defino que o conceito de segurança alimentar é ter uma alimentação saudável e adequada em quantidade, só isso, não, e que respeite a cultura e a tradição de um povo, então eu já discuto, não conceito de segurança, eu discuto também soberania. E aí, o plano diretor, ou o plano que a gente vai pensar a cidade, ele vai ter que pensar a soberania, ele vai ter que pensar a segurança alimentar, né? E aí a gente vai ter que pensar um plano inclusivo, né? Não dá para ter democracia com uma desigualdade tão grande no Brasil, e essa desigualdade no Brasil ela vai sendo proporcionalmente nos municípios, né? Como isso, quando a gente pega Salvador, a coisa é pior, né? Porque você tem o estado da Bahia, uma concentração de uma população mais negra, né, do Brasil. No entanto, a desigualdade é altíssima também aqui, né? E aí você pensa a Bahia como um todo, quando você pega a capital, não é diferente. Então, isso está focado nos temas alimentares. Eu vou pedir para a Ludmila, por favor, colocar um vídeo que é para complementar a minha fala, e é justamente um vídeo também que a Rede Zé de Castro fez um lançamento de um documento lá em setembro, né? E eu quero aproveitar essa minha participação hoje para fazer uma homenagem ao Eugênio Peixoto, mas, ao mesmo tempo, mostrar o que... Esse vídeo mostra o que eu estou falando e o que nós precisamos fazer para a cidade. E foi interessante que ontem eu estava preparando a minha apresentação e, na hora, eu gosto de falar que as coisas são mágicas, né? Na hora, eu lembrei do Eugênio conversando na última
última apresentação comigo, nós falamos do tema de hoje. E aí eu falei, gente, o Eugênio falou, vou colocar o Eugênio para falar. Então, eu vou colocar o Eugênio para falar um pouco com a gente sobre o tema da cidade e esse que nós estamos falando dos sistemas alimentares e a contribuição da agricultura familiar, que vai contemplar com o que a professora Sandra falou na primeira parte. Por favor, Ludmila, é um vídeo bem curtinho. Só um minuto, vou aqui de novo, que eu tenho que compartilhar. Som, compartilhar som. O Eugênio Peixoto, a gente já teve a oportunidade de estar em outras atividades juntos. O Eugênio, ele é secretário executivo do Fórum dos Gestores e Gestoras da Agricultura Familiar, né? Então, a ideia é que a gente possa discutir um pouco da governança municipal no Programa de Alimentos Saudáveis do Nordeste, né? Para o PNAE, para o PAA, para a ATE. Então, Eugênio, está com a palavra. Muito obrigada, tá, pela sua participação. Eu que agradeço, Luciana, é um prazer estar aqui com você, de fato, um prazer enorme, né? Antes de começar, eu queria agradecer muito ao Edgar, ao Sérgio, a gente tem essa articulação, a gente vem tentando construir os ambientes. Queria fazer dois registros pessoais que surgiram aqui na reunião. Renato, tamo junto, Esporte Modo Nordeste, não tem para onde correr, não tem conversa. E Maíra, colocar aí publicamente aniversariante do dia, Maíra Nascimento, parabéns mais uma vez. E assim, agradecer muito a todos vocês. E meu amigo Alexandre Conceição, que também é torcedor do Esporte, que eu estou vendo aqui agora. Grande camarada Alexandre, também torcedor do Esporte do Movimento Sem Terra. Então, eu queria agradecer muito essa oportunidade, né? Até porque falar sobre governança municipal em setembro, com a eleição em cima, é um negócio assim estratégico, é urgente, né? E, querendo ou não, a gente está falando de futuro. É apostar no futuro. Qual é o mundo que a gente falou aqui muito no pós-pandemia? Qual é esse mundo que a gente vai construir no pós-pandemia? Ele não está dado, né? Não vai ser o mundo dos fascistas, eu tenho certeza. Vai ser um mundo que a gente vai construir, que a gente vai construir nessa caminhada, né? Qual é esse mundo? O que é que a gente quer desse mundo? Qual é o século XXI que está começando? Qual é a raiz para esse século XXI que a gente vai trabalhar, né? Eu acho que esse ambiente, essa articulação, essa integração de diversas pessoas, diversos ambientes de discussão, de reflexão é muito importante, né? Principalmente se a gente conseguir, de fato, fazer a conexão do urbano com o rural nessa discussão, sabe? Você falou muito aqui em agricultura periurbana, legal, e também da agricultura familiar rural, né? A gente, esse mundo... É justamente desse mundo que a gente está aqui falando, né? Essa articulação entre o rural e o urbano que a gente precisa, que envolve justamente esses sistemas alimentares e envolve alguns programas estruturantes do CISAM, estruturantes da segurança alimentar com o PAA e o PNAE, né? Não dá, gente. E aí não dá. E é importante que o PT faça uma avaliação, onde nós estamos também, né? Mas todos aqui os gestores públicos do Brasil, a gente não pode segurar o recurso do PNAE nesse momento de pandemia. Tem cidades, tem estado que estão com milhões em conta parado, e esse dinheiro poderia ter sido usado na agricultura familiar. Não é que poderia. 30% do que gasta no PNAE, na alimentação escolar, no mínimo 30% é para comprar da agricultura familiar. Então, quando eu tenho estado e município, que nesse momento de pandemia, que nós estamos há um ano de pandemia, ele suspende a alimentação escolar. Então, tem um grande número de pessoas com fome, porque a alimentação principal de muitas famílias, não é diferente em Salvador, passa pela alimentação escolar. E aí a gente não consegue fazer a compra de kit, não consegue fazer a alimentação, porque nós terceirizamos o processo, e aí com a pandemia suspende tudo. A agricultura familiar é quem mais sofre também, porque não tem outro programa nesse momento que possa fazer desaguar o que eles estão produzindo. Então, não é interessante para o gestor comprar o cartão. Não é interessante. O cartão vai apenas abastecer o capital. E o cara que plantou tomate, a hortaliça, que precisava desse recurso para ir fazendo o recurso girar, porque... Quando a Sandra falou que nós sabemos fazer,
A grande vitória da gestão de Lula e Dilma foi a gente conseguir distribuir o dinheiro concentrado. Então, como é que agora eu tenho o dinheiro do PNAE e eu não descentralizo ele com vendas rápidas com a agricultura familiar? Pensar saídas, né? E eu centralizo para pensar no edital lá na frente. Então, essa saída não é a melhor, né? Então, o Eugênio falava muito disso para a gente. E aí, para encerrar essa fala, eu reforço que o SISAM municipal é o irmão mais novo do SUS e do SUAS. Eles andam juntos. Esses três sistemas, que é a assistência, e o SUS e o SISAM, vão andar junto para a gente ter uma política pública emergencial, né? Que a gente possa realmente avançar nessa desigualdade exorbitante, né? Então, quem tem fome tem pressa, que falava o Betinho, mas é importante a gente pensar que é possível a gente erradicar a fome se a gente colar os programas e avançar nessa política e ter um sistema prontinho que está funcionando. E acho que nós temos uma grande chance de fazer isso funcionar, porque temos um consórcio interessante no Nordeste que as prefeituras têm que podem também avançar nessa proposta. Então, fica a minha provocação: como é que a gente avança no SISAM e como é que a gente avança no orçamento afirmativo mais inclusivo? Não é justo, não é justo. Eu estou fazendo uma pesquisa, né, para a minha organização, que é os agentes de Passo Além do Brasil, e nós vamos focar isso também na Rede Pensã. Por que que em Salvador o peixe, o pescado, é tão pouco na alimentação escolar? E por que a gente tem hoje um racismo ambiental fortíssimo na cidade de Salvador? E eu chamo a atenção, inclusive, das marisqueiras ali do Quilombo, comunidade tradicional de Tororó, né, que estão sendo atacadas pelas empresas, inclusive tampando suas coroas, onde podem fazer suas mariscadas. Então, a gente tem que trabalhar com esse programa muito inclusivo das políticas públicas, porque a segurança alimentar não é só comida. É várias questões juntas, né? E para mostrar isso, encerrando a minha fala, eu queria pedir para a Ludmila passar um manifesto curto que mostra tudo isso que nós estamos falando e dá dica para os gestores municipais: vem com a gente, vem conosco, vem com a academia, vem com o movimento social, vem aqui com essa vontade dos militantes e militantes dentro e fora dos partidos para a gente avançar no combate à fome. Não vai ter jeito. Nenhum gestor público no Brasil vai conseguir avançar numa política contra a fome, contra a desigualdade, se não chamar a população para pensar junto, né? Porque é um momento que todo mundo está sem recurso e não é diferente nos municípios. Então, como é que vai fazer? Vamos chamar os munícipes, né? Vamos usar a importância do orçamento participativo, o orçamento compartilhado e as audiências públicas. Eu queria passar um vídeo que complementa a minha fala. Precisamos enfrentar a fome com a força das nossas lutas. O Brasil já havia saído do mapa. Sempre tem, a tecnologia é outra coisa, é um trabalho de inclusão digital que a gente precisa dentro do sistema também, que nem todo mundo hoje vai conseguir nos ouvir por falta de sinal de internet. Precisamos enfrentar a fome com a força das nossas lutas. O Brasil já havia saído do mapa da fome, mas voltou. A pobreza e a fome aumentaram na pandemia. Tem gente com fome e não podemos ignorar. A fome retornou aos patamares de 2004. Ela está mais aguda no norte e no nordeste, entre as populações rurais, quilombolas, indígenas, ribeirinhas, nos domicílios chefiados por mulheres, naqueles habitados por pessoas pretas e pardas. E anda acompanhada da sede. A fome aumentou nas favelas e nas ruas das cidades e não para de crescer, intensificada pelas medidas de austeridade praticadas pelo governo federal. O preço dos alimentos não para de subir,
porque não contamos mais com políticas de abastecimento e de fortalecimento da agricultura familiar. Não temos mais comida no prato dos brasileiros. Em 2020, a inflação do arroz chegou a 76%, a do feijão a 68% e a do óleo de soja a 103%. Tem fome no campo e na cidade porque o governo nega a importância da agricultura familiar e o papel desempenhado pelas mulheres na produção de alimentos. Frutas, legumes, verduras estão cada vez mais caros e os nossos alimentos tradicionais estão desaparecendo. Há menos comida de verdade a preços acessíveis em nossos pratos, porque cada vez mais se estimulam os monocultivos e o consumo de ultraprocessados. Falta comida de verdade para alimentar nossa gente, porque nossos camponeses, povos indígenas e povos tradicionais do campo, das florestas e das águas estão sendo expulsos de suas terras. Tem fome porque alimento virou mercadoria. Comemos cada vez mais comida envenenada e menos comidas saudáveis, porque há cada vez mais agrotóxicos nos alimentos e menos políticas de agroecologia. No semiárido, além de fome, há sede, porque o governo não prioriza o acesso à água como direito. Há fome porque o Estado brasileiro exerce a cada dia mais o racismo institucional, o racismo estrutural, a violência e o ódio religioso. As populações negras, indígenas, refugiadas, migrantes, populações em situação de rua, LGBTQI+, estão sendo a cada dia mais alijadas de seus direitos fundamentais. A juventude negra segue morrendo nas periferias das cidades, sem oportunidade de produzir nos seus territórios e tendo seus direitos negados. Falta comida na mesa porque há desigualdade de gênero, raça e classe. As mulheres do campo e da cidade são as mais atingidas pela drástica redução de renda, desemprego, sobrecarga de trabalho e violência doméstica. Não há medidas para o enfrentamento da fome porque está acontecendo desmonte sistemático do sistema de segurança alimentar e nutricional e da assistência social. O governo Bolsonaro é inimigo do controle social e da participação social. O medo de sentir fome não para de aumentar, porque o auxílio emergencial foi interrompido e agora é retomado com valor insuficiente em um contexto de desemprego e precariedade das condições de trabalho. Por isso expressamos nossa indignação com a falta de compromisso do governo brasileiro com a garantia do direito humano à alimentação. E firmamos nosso compromisso com todas as lutas de resistência e solidariedade que se fortaleceram nesses tempos de pandemia. É isso, gente. Era só para reforçar a importância do sistema de segurança alimentar, reforçar a importância do direito a uma alimentação adequada no modo petista de governar. Obrigado, Gismar. Vamos lá? Obrigada, Jucimar. Obrigada pela coordenação da mesa, pelo convite. Obrigada, Fátima Frois, também, pelo convite. Junto com Lorena Pacheco, deixar também aqui um abraço para a vereadora Marta Rodrigues, para Paulinho, Ademário e todo mundo que está aqui presente. Eu vou tentar ser disciplinada com o tempo,
com esse ingrato tempo de 10 minutos que nos foi dado, né, diga a Sandra. Mas para que tentar, então, nesses 10 minutos, mais apontar alguns caminhos para acesso a informações relevantes para esse intuito do PT, que eu saúdo e celebro, que é a ideia de discutirmos a cidade do Salvador, né? Pensarmos a cidade, pensarmos os desafios que temos pela frente. Estamos fazendo isso, inclusive, no ano que não é um ano eleitoral, digamos assim. Então, isso mostra essa, enfim, essa disposição do PT. Socorro está aqui, que alegria te ver. Gente, eu estou assim, quando eu vejo, eu estou adorando participar de reunião, coisa que às vezes a gente ficava um pouco enjoada, mas é bom porque a gente reencontra as pessoas e acalenta um pouco o coração nesse nosso isolamento social aqui, né? Bom, e aí, então, o tema da mesa de hoje, que é segurança alimentar nutricional e a questão da renda mínima, e também a questão do trabalho, na verdade, a minha fala ela não vai tocar exatamente em um desses pontos, mas a ideia é que eu possa apresentar aqui os resultados de um trabalho de pesquisa que foi desenvolvido na Universidade Federal da Bahia, onde eu atuo como servidora pública, que contou, inclusive, com a participação de Fátima Frois, que está aqui, e que foi coordenado pela professora Elizabeth Santos, que estará na mesa também desse evento amanhã, falando também um pouco das questões dos desafios para gestão e participação e democratização do acesso à cidade. Então, a ideia é que eu possa aqui apresentar brevemente, indicar os caminhos para acesso aos dados e informações produzidos por essa pesquisa, que foi uma pesquisa bem robusta. Ela levou aproximadamente 4 anos sendo produzida e foi coordenada pela professora Elizabeth Santos, que é da Escola de Administração, mas contou com um grupo de professores, professoras, pesquisadores, pesquisadoras, estudantes de várias áreas do conhecimento da UNEB, da UFES e da Universidade Federal da Bahia. Então, a gente teve aí a colaboração e participação do campo da arquitetura e urbanismo, do saneamento e engenharia, da nutrição, né? Da segurança pública, da medicina, da geografia. Então, foi um trabalho que envolveu diversas áreas do conhecimento para a gente pensar, né, para que a gente pudesse, para a gente se aproximar um pouco mais da realidade urbana ambiental de Salvador. E o principal objetivo desse projeto foi criar o índice da qualidade do ambiente urbano de Salvador. Então, assim como a gente tem, por exemplo, o índice de Gini, né, que mede aí a concentração fundiária, nesse caso, nós construímos o índice da qualidade do ambiente urbano de Salvador na escala de bairros. Então, a gente, ao final do nosso trabalho, nós conseguimos produzir esse índice para os 163 bairros de Salvador, né? E aí, só lembrando que esse projeto, na verdade, ele é uma espécie de desdobramento de um outro projeto de pesquisa que foi desenvolvido também na UFBA, também coordenado pela professora Elizabeth Santos, que se chama O Caminho das Águas de Salvador, que está disponível na rede para acesso, e foi por meio desse projeto de pesquisa que se criou exatamente essa definição dos 163 bairros de Salvador. Para a gente ter uma ideia, esse projeto que ele foi lançado aproximadamente, enfim, acho que tem 6 anos que ele foi concluído, a Lei de Bairros de Salvador era do início dos anos 60, contava apenas com 63 bairros, e após esse trabalho do Caminho das Águas, que contou aí com um trabalho de campo fortíssimo, com a identificação dos limites dos bairros por meio de pesquisa de campo, de consultas às comunidades, de conexão dos bairros com as bacias hidrográficas de Salvador, chegamos aí a esse universo de 163 bairros, o que demonstra exatamente essa magnitude, dimensão e diversidade que a cidade de Salvador tem. Então, a partir disso, né, como um desdobramento desse trabalho, foi produzido esse projeto de pesquisa, visando construir o índice da qualidade do ambiente urbano dos 163 bairros de Salvador. Eu vou transmitir aqui rapidamente algumas imagens, não vou passar muitos slides, mas eu, na verdade, trouxe aqui alguns slides para tentar demonstrar um pouco algumas informações desse trabalho, e na verdade aqui a gente infelizmente não vai ter tempo de discutir todo esse trabalho. Aqui são os componentes que foram estudados
para a identificação, para a produção do índice da qualidade do ambiente urbano. Queria destacar aqui uma das dimensões, é exatamente cultura e cidadania, que foi uma dimensão coordenada por Fátima Frois. E aí aqui tem o conjunto dos componentes que nós identificamos na produção do Índice da Qualidade do Ambiente Urbano de Salvador. Não vamos ter tempo de discutir todos eles, dá para ver aqui que ele é bastante, enfim, amplo e complexo, mas esse trabalho ele já foi finalizado e agora a gente está no processo de finalização dos seus produtos, que serão um livro contendo um conjunto de artigos e textos refletindo sobre esses componentes, um documentário que aproxima mais por meio de imagens, de entrevistas, disso que foi a metodologia de construção do índice, e também um portal onde estarão disponíveis todos os dados que foram coletados nessa pesquisa. E quando eu falo todos os dados coletados, eu estou falando de um resultado. Salvador, para quem não é de Salvador, é uma cidade de quase 3 milhões de habitantes, e esse projeto de pesquisa visitou quase 15 mil domicílios em todos os 160 bairros, não foram 163, porque tem bairros que são bairros como aeroporto ou bairros que não são bairros residenciais, mas foram visitados cerca de 15 mil domicílios em todos os 160 bairros, com aplicação de questionários, um questionário contendo mais ou menos 70 perguntas sobre essas dimensões que a gente viu aqui. Então, vai ser lançado também um portal contendo esses dados, e a ideia exatamente é que, a partir desses dados, sejam estimuladas a produção de conhecimento, de reflexão, de pesquisas. Como a professora Sandra falou, a incidência do número de mulheres que são responsáveis por domicílios, a incidência da população negra na cidade, todos esses dados eles poderão ser consultados no recorte de bairro. Então, esse também é um resultado importante que a pesquisa produziu. Aqui tem um mapa, para quem não é de Salvador, Ludmilla, Delúbio. Esse é um mapa que é o mapa de Salvador, e que, grosso modo, ele apresenta o que a gente chama de três vetores da cidade, que, grosso modo, né, de uma maneira geral, digamos assim, a gente tem características muito peculiares em cada um desses três vetores. Então, nesse vetor aqui chamado de Orla Atlântica, é exatamente o vetor que concentra a maior parte da população branca, de classe alta, enfim, a população que, no final das contas, a gente vai ver que são onde estão os bairros com melhores índices da qualidade do ambiente urbano. E é exatamente onde se concentra a população branca e, digamos assim, rica, a população com a maior renda ou a população de uma classe, classe alta, né, se a gente puder dizer assim. Aqui no meio, a gente está chamando exatamente do que é o miolo da cidade, a gente chama do miolo da cidade, que são bairros que têm uma tradição de ocupação por meio de conjuntos habitacionais, bairros voltados a categorias de trabalhadores e que estão aí no que a gente chamaria exatamente numa renda intermediária, mas também caminhando para comunidades mais pobres e majoritariamente também de pessoas negras. E aqui no subúrbio ferroviário, na verdade o subúrbio ele pode ser subdividido em duas regiões, mas esse outro vetor, digamos assim, da cidade é exatamente onde se concentram os serviços de infraestrutura mais precários, onde se concentra a população negra, a população trabalhadora e mais empobrecida, né? E aí a gente vai exatamente confrontar esse mapa com essas características socio-raciais, digamos assim, com o índice da qualidade do ambiente urbano que foi elaborado a partir daqueles componentes que a gente discutiu. Eu já tenho 9 minutos e nem cheguei exatamente no ponto que foi o que Fátima me orientou para falar, mas eu vou pincelar porque, na verdade, eu estou entendendo que aqui a ideia é a gente passar um pouco essa mensagem, orientar os caminhos para encontrar os dados e a gente poder mais à frente discutir e aprofundar e detalhar um pouco mais. Bom, no final das contas, a partir desse trabalho robusto que eu já falei, que envolveu um conjunto de professores, pesquisadores e estudantes, chegamos à conclusão de que o índice da qualidade do ambiente urbano de Salvador ele varia entre 0,34 e 0,83, né? E aqui a gente tem a divisão dos bairros de Salvador pelas classes que a gente constituiu a partir desses índices.
Mas aqui, para além dos números, então a gente vai ver que 35% da cidade de Salvador está na classe 4, ou seja, numa condição regular, mas o mais representativo, ilustrativo, digamos assim, seria exatamente o mapa que vai mostrar o índice da qualidade do ambiente urbano por bairro nessa estrutura da cidade do Salvador, e se a gente confrontar com aquele mapa que vimos anteriormente, a gente vai concluir que os bairros que têm os melhores índices de qualidade do ambiente urbano, eles estão situados exatamente nessa região da Orla Atlântica, que é onde se concentra a população branca e com uma renda maior, enquanto que os piores índices estão exatamente nesses bairros que são caracterizados pela presença de trabalhadores, de pessoas com a renda menor, onde a gente encontra maiores taxas de desemprego e onde está a população, a maior parte da população negra. Aqui é o mesmo mapa, considerando as classes, não mais os índices, e a gente vai ver que os bairros com condição excelente estão nessa Orla Atlântica e a gente não tem nenhum bairro com condição excelente nessa região que a gente já caracteriza como sendo mais empobrecida da cidade e vice-versa, né? Então, na verdade, o índice ele acaba reafirmando e reforçando, mas eu quero só que voltar mais uma vez para apresentar, acho que para a gente ter bem em mente quais foram os componentes trabalhados para criação desse índice. Então, a gente trabalhou com a questão do clima, da vegetação e da temperatura, dos riscos e vulnerabilidades, então a gente fala de alagamentos, a gente fala de risco de deslizamento, vegetação, o acesso à vegetação, habitabilidade, as condições enfim, das moradias, inserção produtiva com dados sobre emprego, segurança alimentar e nutricional, e aí quem participou, quem esteve bastante à frente desse capítulo foi exatamente Silvana, que é orientanda de professora Sandra, que é uma estudante do mestrado, que junto com a professora Cíntia e também com Gisele cuidaram dessa parte, e aí eu acho que complementa bem, Sandra, com a sua apresentação, quando a gente faz esse mergulho na cidade, identificando esses dados gerais que você trouxe aqui em Salvador, dados da saúde, de educação, de mobilidade, de segurança, de saneamento, de equipamentos e serviços urbanos, risco, lazer e cultura, participação política. E além da identificação desses dados, a gente também fez pesquisas e perguntas sobre a percepção das pessoas em relação à cidade de Salvador e questões relacionadas à satisfação. Em particular, eu vou brevemente falar também, porque esse capítulo ele vai estar presente nesse livro, que logo mais será lançado e será disponibilizado virtualmente, então para amplo acesso. Eu participei de um capítulo em que a gente discutiu a interseccionalidade de gênero, raça e classe em Salvador, todo, na verdade, a construção do índice e dos dados da pesquisa contou com esse recorte de gênero e raça, então, nos capítulos, é possível a gente analisar, por exemplo, os dados de emprego, de inserção econômica, todos eles com recorte de gênero e raça, e aí nós dedicamos um capítulo para exercitar a ideia da interseccionalidade, não apenas como um conceito muito importante que a gente tem utilizado muito nos trabalhos, de exatamente identificar como é que as desigualdades de gênero, raça e classe e demais marcadores sociais se interseccionam, como eles atuam como feixes de opressão sobre sujeitos de forma bastante específica. Então, a ideia de que o que uma mulher negra sofre é diferente do que uma mulher branca sofre, em Salvador é diferente de outras cidades, então, tornando complexa essa identificação dos efeitos das opressões sobre os sujeitos, né? E mais do que conceitualmente, a gente decidiu explorar a interseccionalidade como uma metodologia de trabalho, né? E aí, a gente, usando os dados do Quali Salvador, nós identificamos três variáveis que entendemos ser muito representativas, não são as únicas, essas variáveis não se esgotam, mas nós identificamos que em Salvador nós poderíamos falar nessas três variáveis para tentar representar aquilo que seriam questões sobre que incidem sobre a qualidade, enfim, do ambiente urbano para
considerando as questões de gênero, raça e classe. E aí, fazendo esse exercício de discussão, a gente foi na teoria, a gente discutiu com autoras como Ellen Irata, como a própria Kimberly Crenshaw, que é a formuladora do conceito de interseccionalidade, e aí Fátima Froes ajudou muito a gente nessa reflexão teórica. Fátima, que acaba de, quer dizer, que há pouco defendeu a sua dissertação de mestrado falando do papel das mulheres na cidade de Salvador. Então, nós, acessando essa literatura, e enfim, e outras literaturas, como Edgar falou até do racismo estrutural, a gente foi lá em Silvio Almeida, a gente foi em Achille Mbembe, a gente foi um pouco na história de Salvador para identificar alguns aspectos do ponto de vista do efeito do que foi o período da colonização e da escravização, e a gente concluiu, a gente, na verdade, utilizou três variáveis para caracterizar a desigualdade de gênero, raça e classe em Salvador. Então, para tratar da questão racial, a gente identificou a variável, a violência contra pessoas negras. Então, a gente foi nos dados da Secretaria de Segurança Pública para identificar os dados do chamado CVLI, que é o crime violento letal intencional contra pessoas negras. Para caracterizar a opressão de gênero, a gente resolveu discutir a questão da dupla jornada do trabalho das mulheres, enfocando nos dados produzidos na pesquisa que tratam da carência de creche para mulheres responsáveis por domicílios com crianças até 5 anos, e aí a gente usou um conjunto de literatura, e uma delas, um boletim produzido pelas faculdades de Campinas, que fazem um acompanhamento da inserção das mulheres no mercado de trabalho, e especialmente na pandemia, que foi quando, na verdade, todos os problemas parece que ganharam uma tonalidade a mais, né? A gente percebeu exatamente que as mulheres que, em função do fechamento das escolas, não tinham de deixar suas crianças, eram aquelas que sofriam mais com a dificuldade de reinserção no mercado de trabalho. Então, a gente optou por essa variável. De novo, não estamos aqui dizendo que é a única que incide, mas a gente escolheu ela. E o desemprego como a variável que caracterizaria aí essa desigualdade de classe social. A partir dos dados da pesquisa e dados secundários, como no caso da Secretaria de Segurança Pública, a gente criou essa ideia de quais seriam, então, os bairros mais representativos e menos representativos da desigualdade de gênero, raça e classe, considerando essas variáveis. Então, o mais relevante nessa nossa, de achado nosso, desse nosso trabalho, é que, novamente, quando a gente converge os dados, né? E aí a gente fez um exercício de identificar a média, né? Está aqui a média da cidade de Salvador, e a gente fez o exercício de identificar todos os bairros que estavam abaixo e acima da média, né? E ao fazer isso, a gente identificou aqueles bairros em que todas as médias estavam em situação pior do que o conjunto da cidade, e os bairros em que a média de todas aquelas variáveis estavam acima da cidade. Identificamos o que seriam os bairros mais representativos da desigualdade de gênero, raça e classe, estão exatamente naqueles bairros que nós já havíamos identificado como sendo os bairros habitados por pessoas majoritariamente negras, trabalhadoras, com maior incidência de pobreza e de desemprego, enquanto que os bairros menos representativos da desigualdade de gênero, raça e classe, ou seja, aqueles com médias maiores, de forma convergente, estão exatamente também na Orla Atlântica, onde está a população branca, nas maiores faixas de renda. Né? Então, essa foi, na verdade, uma forma de aprofundarmos o olhar a partir do que a gente discutiu como interseccionalidade, à luz da discussão que foi feita na pesquisa. Então, aqui só alguns dados. Enfim, os mapas que nós utilizamos, na verdade, é esse mapa desagregado, digamos assim. Então, carência de creche, desemprego, homicídio de pessoas negras e que vão estar disponíveis. E é que eu quero, de novo, reafirmar que, apesar de passar bastante do meu tempo, mas queria deixar essa mensagem, na verdade, trazer os elementos mais relevantes para instigar todo mundo aqui, principalmente o Partido dos Trabalhadores, a acessar esses dados produzidos pela universidade, mas que será amplamente divulgado para acesso da comunidade, pensar, refletir, discutir, produzir a crítica e propostas de políticas públicas para a cidade do Salvador. Então, encerro.
Por favor, não maltrate esse negro. Esse negro foi quem me ensinou. Esse negro da calça rasgada, camisa furada, é o meu professor. Por favor, não maltrate esse negro. Esse negro foi quem me ensinou. Esse negro da calça rasgada, camisa furada, é o meu professor. Viva Zumbi, viu, gente? Bom, pessoal, boa tarde, viu? Meu nome é Anemone Santos, eu sou catadora de matéria escrava de rua. Eu estou como diretora da Federação de Catadoras e Catadores do Estado da Bahia, de matéria escrava do Estado da Bahia, e também estou como coordenadora do Fórum de Catadoras e Catadores de Rua em Situação de Rua, que teve ata de fundação no dia 28/11/2019. Né? Então, eu fico muito feliz, quero pedir licença, claro, né? Primeiramente agradecer a Deus e a meus irmãos de luz, e pedir licença a toda essa galera que está aí, né? Sou filha de Isodélia, tá? Isodélia era uma articuladora política, era uma petista muito, assim, devota, né? Do tempo que Lula começou aí o trabalho dele, né? Dentro das comunidades, principalmente daqui do Novos Alagados, né? Que a gente tem que agradecer muito a ele. E agradecer a Padre Gaspar, a Lázaro Lazzarotto, né? E todas as pessoas que construiu essa comunidade aqui em torno, que é a comunidade do Boiadeiro, né? Que fica aqui em Novos Alagados, que era chamado Beira Mangue. Bom, eu vim aqui hoje trazer, né, um pouquinho, sempre estou participando das plenárias, e hoje queria fazer uma coisa totalmente diferente, né? E queria trazer um pouco da revolta dos malês, né? Pesquisei para ver o que eu ia trazer, né? Para falar um pouco da segurança alimentar. E aí eu vim trazer um pouquinho da revolta dos malês, que eu acho que vai, quando a gente botar tudo aí na balança, vai dar o que todo mundo aí está falando. A revolta dos malês, durante as primeiras décadas, né, que foi no século XIX, ocorreram várias rebeliões de escravo, né, no estado da Bahia. Naquela época, mais da metade da população de Salvador era composta de escravos, de africanos e afrodescendentes, escravos libertos de diferentes regiões da África ou nascidos no Brasil, né? Eu vim trazendo essa parte aqui, porque eu sempre vim falar da revolta dos malês, mas eu nunca prestei atenção que eu fico mais na revolta dos búzios, né? E hoje me chamou a atenção, e quando eu vim trazer, vim falar de segurança alimentar, né? A segurança alimentar, eu como represento os catadores em situação de rua, a gente diz, né, porque tem uma pesquisa do Projeto Axé, que os catadores em situação de rua em 2010 era 67,7%, né? Era pessoas que viviam em situação de rua, mas que tinha a catação como seu único meio de sobrevivência. E hoje, em 2021, que é o século XXI, né, eu acredito, né, saindo para as ruas, a gente tem uma parceria com o Ministério Público do Trabalho, a gente tem uma parceria com a Defensoria Pública. Em momento de pandemia, que começou o ano de 2020, né, a gente estava nas ruas para escutar os companheiros e companheiras que vivem, né, excluídos, que vivem não, que são excluídos dos excluídos, né, porque não existe uma política pública que defenda, né, a dignidade, a vida e nem a saúde dessas pessoas, né, que são humanas, e que todos os dias a sociedade ela enterra a nossa existência. Todo dia o município ele enterra a nossa existência. Todos os dias o Estado enterra a nossa existência. Né? Mas eu quero dizer para todas e todos, né, vereadores, deputados, que a partir do momento que a gente sai da barriga da nossa mãe, a gente tem um CPF, né? Porque o IBGE dá esse direito a gente, de a gente ter esse CPF. Mas quando fala de a gente ter direito à cidade, direito ao Estado e direito ao país, a nossa existência ela é negada. Né? Então, a gente se junta com o movimento de população de rua, tá, pessoal, para a gente gritar por moradia, por saúde, trabalho e renda e educação. São quatro pilares que precisam andar de mão dadas, né? Porque a maioria da gente não sabemos nem ler e nem escrever. Né? Quando a professora chama, puxa aí, né? Somos, na maioria, negros,
somos descendentes de escravo, trouxe aqui essa parte da revolta dos Imalis para a gente não esquecer a nossa identidade. A gente precisa, todos os dias, estar dizendo que existiu pessoas que lutou e lutou muito, foi chicoteado, para hoje a gente estar aqui. A gente não pode esquecer essa identidade, né? Então, eu vou pedir a Juliana, né? Que ela passe um vídeo, eu nem sabia que tinha esse vídeo, viu, gente? Que eu podia passar esse vídeo, que ela passe um vídeo para a gente aí, para a gente ver um pouquinho, né, da realidade que os catadores de rua, em situação de rua, estão passando nesse momento de pandemia. E eu gostaria de saber se a gente está tendo direito, né, à segurança alimentar. E é isso. Jogadora aí, Juliana, para a gente, vá, para a gente dar uma olhadinha. É, Ludmila, me desculpe. Só nossa força, não temos nada na mesa para comer. Nós catamos nos lixos junto com os bichos para sobreviver. Gente, nós somos carentes e não delinquentes, só queremos a paz. Ouço todos os dias, barrigas choram vazias, a fome maltrata demais. É triste, essa nossa pobreza. Não temos nada na mesa para comer. Nós catamos nos lixos, junto com os bichos, para sobreviver. Gente, nós somos carentes. E não delinquentes, só queremos a paz. Ouço todos os dias, barrigas choram vazias, a fome maltrata demais. Com mulheres guerreiras, aprendi resistência, suporta a represália na infância e adolescência. Minha cama é no chão, meu colchão papelão. Peço jogo, consciência limpa. Vou cantando na rua, vou cantando na rua, eu vou cantando na rua, vou cantando na rua, eu sou cata rua. Vou cantando na rua, eu sou cata rua. Com mulheres guerreiras, aprendi resistência, suporta a represália na infância e adolescência. Minha cama é o chão. Eu, no começo da pandemia, me senti assim muito triste, porque o material que era o alumínio, que era R$3, passou a R$1,50. Então, já que é difícil a gente sair para trabalhar, ainda ficou pior ainda, porque reduziu bastante essa troca, né? Essa nossa pobreza, não temos nada na mesa para comer. Essa família descobriu. Por que eu moro com dona empenga? Não pode receber duas pessoas numa casa só? Eu ou ela? Então eu quero estar recebendo ela. Então eu comecei a catar latinha, pet, ferro. Um dia que eu vendo, é para pagar o aluguel, que aí eu pago 200, era 250, agora aumentou 280. Então eu tenho mais de 6 meses sem pagar no aluguel, porque o dinheiro não está saindo para o idioma. Para comer, nós catamos nos lixos junto com os bichos para sobreviver. Gente, nós somos carentes. E sou catadora de materiais recicláveis de rua. Tenho 5 filhos, sustento meus filhos através da reciclagem. Mesmo que o dinheirinho é pouco, mas através daqui, dos materiais que eu consigo pagar minha dívida, trazer alimentação para minha casa, para meus filhos. Aprendi resistência, suporta a represália na infância e adolescência. Minha cama é o chão, meu colchão papelão, o meu banho é de lua. Peço jogo, consciência limpa, vou cantando na rua, vou cantando na rua, eu vou. Eu reciclo, tenho 20 anos, trabalho nessa profissão, que eu e meus filhos, dentro dessa profissão, as minhas duas filhas,
já estão se formando, uma para arquiteta e a outra para pedagoga, através da minha reciclagem. E ainda tenho mais dois filhos que continuam comigo dentro da reciclagem, trabalhando comigo, me ajudando, puxar os carros, reciclar. Sempre trabalhei com isso. Amo o que eu faço, tenho amor, principalmente por saber que eu estou ajudando a natureza, que tirando os materiais de dentro do lixo, está lembrando muito do tempo que ele vai se decompor. Suporta a represália na infância e adolescência. Minha cama é o chão, meu colchão papelão. O meu banho é de lua, pé sujo, consciência limpa. Vou cantando na rua, vou cantando na rua, eu vou cantando na rua, vou cantando na rua, eu sou cata rua. Vou cantando na rua, eu sou cata rua. Vou cantando na rua, eu sou cata rua. Esse é um movimento de apoio aos moradores de rua e catadores de recicláveis. Movimento Cata Rua, eu apoio. E você? Muito obrigado a todos vocês, viu, pela oportunidade, né, e dizer que quando se fala em desigualdade social, precisa realmente ter um plano de inclusão para que essa população ela seja incluída e não invisível, e não seja, né, excluída, né, de todos os planos que tiver em Salvador, no estado da Bahia, né, porque a gente está falando em Salvador, mas eu acredito que a necessidade é todo no estado, todo o estado da Bahia, tanto com os catadores de matéria reciclável de lixão. Né? E é isso, resistência, viu, gente? Muito obrigada. Prontinho. Olá, boa tarde. Gostaria de saudar todos e todas, agradecendo pelo convite, por participar dessa mesa importante. E aí, aproveitando para fazer uma observação fundamental, que só poderia vir do partido, que é 12 das trabalhadoras e trabalhadores. Um convite para uma trabalhadora rural estar aqui no debate sobre as cidades, sobre a cidade, porque estou aqui bastante emocionada com a fala da companheira, mas com muitas informações de tudo que foi apresentado e ver como, quão rico é quando a gente está no espaço em que a gente fala e escuta, fala com a academia e escuta a academia. Então, fiquei aqui pensando o que da nossa experiência, e aí vou pedir licença, porque o que eu falar vai ser em um contexto parecido do apresentado por Gramsci, que é o coletivo. É um conhecimento coletivo da nossa experiência, que é a experiência do MST. Então, o que nós teríamos para contribuir em um tema que nós sabemos que é pertinente, mas que tem a ver com a renda mínima, tem a ver com o trabalho, e achei que nos cabia aqui um pouco de uma contribuição nessa parte da segurança alimentar. E, nesse sentido, fiquei me perguntando como se daria essa conexão aqui entre o nosso assunto enquanto trabalhadores e trabalhadoras do campo e esse debate com as cidades. E aí, então, gostaria de apresentar que para nós, e aí desde o início daquilo que nós, enquanto movimento, acreditamos, que é
na reforma agrária, da transformação da sociedade, nós entendemos que erradicar a fome tem a ver com diversas questões que já foram apresentadas nesse debate, e eu gostaria de acrescentar que só é possível a gente combater a fome e fazer isso de modo permanente se a gente fizer a democratização da terra. Porque a concentração da terra é, sem dúvida, um dos elementos para aumentar a fome na nossa população. Então, e nessa contribuição, eu fui pensando que nós decidimos, a partir dessas nossas experiências com o processo de luta pela reforma agrária, entender que a reforma agrária clássica ela não daria conta do debate que nós estamos precisando para esse tempo. E aí que em 2014 nós decidimos organizar e refletir sobre o nosso programa agrário e chegar no entendimento de uma nova forma de fazer a reforma agrária, e aí da forma, não que o Estado brasileiro resolve a reforma agrária, mas no método em que nós, em que lutamos por essa política, vamos olhar para o tema. E aí entendemos que a reforma agrária popular ela precisa ultrapassar o limite dos assentamentos e o limite dos acampamentos. Por isso, inclusive, o limite do campo. Então, é nesse aspecto que nós começamos a debater que, para ter reforma agrária, nós precisávamos ir para um debate que é fundamental, que é o debate sobre alimentação saudável como um direito de toda a população. E aí, eu sei que nós estamos aqui debatendo sobre fome, e nós falamos sobre alimentação saudável. É isso mesmo. Não é contraditório, porque o que nós queremos apresentar é que, com a democratização da terra, é possível que todos e todas tenhamos direito a uma alimentação saudável. Porque a alimentação que nós consumimos, a parte de nós que consome, ela não é saudável. E aí, aqui afirmando, já um companheiro já colocou que a alimentação virou mercadoria. E é exatamente desconstruir essa ideia de mercadoria e de que a alimentação saudável só é possível para a classe dominante que nós queremos desconstruir. De dizer que toda a população da cidade, como a população do campo, tem direito de consumir, de ter na sua mesa alimentação saudável. Porque esse é o básico da nossa existência. E aí, para mim, muito forte a fala da companheira que me antecedeu de como diminui a nossa humanidade dependendo de onde nós estamos, de que raça nós somos, de que classe, em que classe nós nascemos. E é essa desconstrução, diminuição da humanidade das pessoas, da nossa população, que nós entendemos que é possível a gente reconstruir na medida de que a gente possa ter comida na nossa mesa. Porque sem ter condições de se alimentar, a luta por outras coisas, por outros direitos, é muito mais difícil. Então, vendo o mapa apresentado pela professora Sandra, e nós que estamos na roça, esse recorte é muito forte, professora, de como a fome para a população do campo, ela é mais grave. E ela é mais grave porque não é só nós da reforma agrária que estamos no campo. Para nós, ela não é tão grave, porque nós somos o dono do modo de produção. Nós temos a terra, nós conseguimos trabalhar e comer daquilo que nós produzimos. Mas a população que está no campo não são só pequenos agricultores. Tem o assalariado rural, tem o meeiro, tem o arrendatário, e todos esses e essas são população do campo e que não tem condições de comer. E aí, longe da cidade, longe de espaços de denúncia, inclusive, isso é muito mais difícil. Então, é nesse aspecto que a gente avançou para esse debate da alimentação saudável. E a missão da reforma agrária popular, do nosso ponto de vista, é exatamente conseguir estabelecer um diálogo com a população urbana,
de que nós temos direito de existir no lugar que nós escolhermos, no lugar que nós estivermos, seja o campo ou seja a cidade. Então, para isso, nós precisamos redimensionar o nosso debate sobre produtividade da terra. Nós precisamos rearticular isso e entender que a agroecologia deveria ser a matriz que nós vamos cultivar nos assentamentos, a matriz tecnológica, a matriz de produção, para que a gente possa avançar nesse debate da alimentação saudável para toda a população. E, principalmente, que a alimentação saudável não signifique um custo elevado dessa produção. Seja alimentação saudável com preço justo, para que todas as pessoas tenham direito. Mas nós sabemos que isso é possível se a gente garantir o emprego, garantir o trabalho, e estar no assentamento produzindo é também essa garantia do emprego. Por isso que nesse tempo de pandemia, nós temos vivido muito tempo longe da cidade, mas entendemos que era fundamental estabelecer um programa emergencial de reforma agrária para poder contribuir com as cidades, para poder contribuir com os nossos e nossas da classe trabalhadora que está em situação de fome, que está com dificuldade. Então, para além desse processo da alimentação saudável, e aí reconhecer que o PRONAF Agroecologia, o PAA, o PNAE são políticas fundamentais para nós da população do campo e concordo plenamente com todas essas políticas que foram apresentadas, que diminuiu a fome e que melhorou as nossas vidas. Mas apresentar que a reforma agrária deve... de combater a desigualdade, de melhorar o processo de educação. Então, é como política que nós queremos defender. E defender o direito de morar e de viver com dignidade na cidade, para nós é tão importante como defender esse direito de morar com dignidade nas áreas de assentamento e de acampamento. E olhando para esse espaço, não como um espaço depreciativo, mas como um espaço de construção da vida. Assim como nós também entendemos que é um direito da população que vive nas periferias, nesses bolsões de pobreza, inclusive, que foram apresentados, o direito de estarmos juntos, lutando por dignidade, por viver uma vida decente, uma vida onde a gente consiga ter trabalho, ter emprego, ter renda, e principalmente que a gente consiga andar de cabeça erguida. Então, nesse aspecto, nós nos colocamos à disposição da cidade, no sentido da produção, assumindo o nosso compromisso em produzir alimento saudável e compartilhar isso com o conjunto da classe trabalhadora. E aí aqui digo para vocês da dificuldade que nós do movimento temos encontrado, porque os nossos assentamentos aqui na Bahia, eles são bastante distantes da cidade de Salvador. Então, no nosso processo das campanhas de solidariedade, da nossa campanha de solidariedade, a dificuldade que nós temos tido em estar em Salvador fazendo essa contribuição, mas que estamos em todo, em um conjunto de cidades na Bahia, nessa campanha, nos somando no sentido de que a gente precisa compartilhar aquilo que nós temos. E aí, nós que somos um movimento que recebe muitíssima solidariedade de toda a sociedade, né, dos professores, professoras, de todos os sindicatos. Então, estar também nessa campanha de solidariedade para nós é fundamental. Então, muito obrigada por estar nesse espaço, de ter escutado, de ter auscultado, né, a fala de cada uma e de cada um, dizer da nossa alegria de estar participando de forma muito nova nesse debate de construção da cidade como espaço democrático, que nós sabemos que precisa ser. Então, nós estarmos aqui nesse nosso lugar de ser do rural, discutindo a cidade, porque nós sabemos, em nossas palavras de ordem, se o campo não planta, a cidade não janta. Mas se a cidade não estiver viva,
Se nós não estivermos vivos, não nos defendemos coletivamente, não existimos coletivamente. Então, é nesse sentido de estarmos vivos enquanto classe trabalhadora que nós afirmamos do nosso direito de existir, e aí, minha companheira, de existir com a nossa humanidade. Porque essa é uma coisa que nós não podemos menosprezar, que não podemos prescindir, é de existir com a nossa humanidade. Boa tarde. Meu computador está 14, estava 5 hoje de manhã. Boa tarde a todos e todos os companheiros, todas as companheiras. Eu vou permitir falar, como diz a companheira Anne, que queria chamar todos de guerreiros e guerreiras do povo brasileiro, e convidados a todos a ser um guerreiro e guerreira de Lula 2022. Primeiro, quero agradecer ao Edgar ao passar o vídeo do meu amigo Eugênio. Eu conheci o Eugênio na luta que nós... Quem não me conhece, eu sou Delibo Soares, sou de Goiás. Filho, quando eu vi a companheira do MST falando, lembrei da minha avó, que era meieira. Meu pai foi meieiro um tempo. Depois conseguiu educar os filhos e hoje conseguiu ter uma vida muito diferente do que ele teve na juventude. Para vocês terem uma ideia, eu nasci numa casa de pau a pique, chão batido, não tinha cimento. Não. Então, eu sou do interior de Goiás e uma família muito pobre. Meu pai tinha 17 irmãos, todos analfabetos. Meu pai calçou botina a primeira vez quando casou com a minha mãe, que era órfã de pai e mãe, e ela tinha 13 anos. Ele conheceu ela, chamou para casar, ela topou e viveram junto até ela morrer, que morreu há 4 anos atrás. Meu pai está vivo. O SUS lá em Goiás funciona. Por lá na roça vacinar meu pai com 92 anos, primeira e a segunda dose. Mas isso não significa que está imune ao corona. Meu irmão vacinou duas, mais velho que eu, as duas doses, e está com Covid, está no hospital. Quando eu falo do Eugênio, porque o Eugênio, naquela época, ele era assessor da Contag. Eu fiquei muito triste o dia que ele morreu. E ele ajudou a... Eu era presidente, eu era da coordenação do FAT, fui presidente do FAT, e nós criamos, junto com a Contag e com o BNDES, dois grandes programas, o Progero e o Pronaf. A maior dificuldade era convencer as bancadas de esquerda que o Pronaf era uma coisa importante. O governo Fernando Henrique não deu muito valor, e depois o Lula implementou o Pronaf, que saiu de um bilhão de reais para 30 bilhões de reais e médio. Então, eu me emocionei muito com o vídeo do Eugênio. E da companheira Anne também, porque quando ela falou da revolta dos malês, a última pessoa que eu saí para jantar antes da pandemia foi o Pitanga, que é um cineasta, é um artista que todos vocês conhecem, e ele tem um filme, está elaborando um filme sobre a revolta dos malês. E ele tem dado, tenho conversado com ele, ele falou no jantar inteiro do filme como que vai ser o filme retratando a revolta dos malês. Então, queria agradecer imensamente as duas pesquisadoras que muito nos ensinou com as pesquisas da universidade, né, sobre o que acontece em Salvador. Então, eu queria ter muito claro isso, que emocionei muito nessa reunião e estou aprendendo bastante. Eu queria, em primeiro lugar, dizer a vocês que é possível acabar com a fome no Brasil. Isso é possível, desde que tenha determinação. Nós estamos vivendo hoje em todos os jornais estão 100 anos da construção do Partido Comunista Chinês. Eu tenho falado muito sobre a China, porque a China, o maior evento, a maior comemoração deles esse ano é, e o ano que vem, será a erradicação da miséria, da fome na China.
A China, quando fez a Revolução em 49, só tinha 3, menos de 5% da população que não tinha necessidade básica. Hoje eles conseguiram reduzir a pobreza extrema. Então é uma grande vitória do povo chinês. Lá, um país maior do que o nosso, nos últimos 5 anos eles incluíram 100 milhões de pessoas, é o que faltava na chamada assim, fim da pobreza extrema. E na China hoje todos têm sua casa, têm sua água tratada, têm o seu saneamento básico e vive a sociedade chinesa ao modo chinês, como eles gostam de falar, não ao modo que nós observamos daqui. Então, se é possível construir num país rico como a China, mas era um povo pobre. 3% só da população em 1949 não tinha, só 3% que eram, que tinha condições de viver bem. E aqui no Brasil hoje, todas as pesquisas estão dizendo, né, os mais economistas, mais progressistas ou mais conservadores, nós estamos com uma margem de pessoas muito grande passando fome ou passando necessidade básica. Eu sou de uma geração que gritei nas ruas, o petróleo é nosso. É, liberdade na anistia. Eu comecei a militar muito novo, pela minha origem e pelas dificuldades. Uma pessoa do interior vai para a capital, estuda, consegue ser professor. E fui o primeiro da família, de toda a minha família, a fazer faculdade. Hoje, vários primos já estão, meus irmãos todos fizeram faculdade. Então, eu quero dizer para vocês, é possível fazer. Nós construímos o mais difícil, o partido, que deu organicidade de norte a sul do Brasil ao povo mais pobre. E quando nós tivemos a oportunidade de ganhar a eleição e de governar, colocou o Estado em função dos mais necessitados. Mas isso não foi suficiente. Eles derrubaram o governo do PT com os golpes. Golpe contra Dilma, o golpe das denúncias no Mensalão, da Lava Jato, que hoje está desmoralizada. Nós ainda vamos desmoralizar o Mensalão, que foi uma farsa e botou na cadeia, prendeu a direção do PT, Genuíno, Zé Dirceu, Delúbio Soares, João Paulo Cunha e outros membros do partido. Então, e depois disso veio a Lava Jato, que também prendeu o Vaccari, me prendeu de novo. Não importa, para eles não importa a verdade, importa o que eles acham. Isso chama-se luta de classe. Então, nessa luta de classe, nós temos que ter lado. E o Partido dos Trabalhadores tem mostrado isso com muita significância. Eu quero parabenizar a direção do PT de Salvador por fazer esse debate com antecedência. Para isso, nós também estamos fazendo um debate com antecedência da importância das pessoas participarem da eleição do ano que vem. Alguém falou aí sobre a igualdade quando nasce. Nós só temos 3 igualdades na vida. Quando nasce, todo bebê é igual. Ao sair do ventre da mãe, vai para o berço, aí já o berço dá uma diferença. E a outra igualdade é quando morre. Todo mundo vai para o mesmo lugar. Morreu, pode ir para o céu, para o inferno, para o purgatório. Aqueles que não acreditam que tem alma não vai para lugar nenhum. Mas a pessoa deixa de estar no nosso convívio. E quando vota. Nós precisamos chamar as pessoas para tomar exercer o seu direito máximo, que é o do voto. E votar conscientemente, e votar nas nossas propostas. Por isso, a Fundação Perseu Abramo lançou esse plano de reconstrução e transformação do Brasil. Está na página aqui, a segurança alimentar, na página 66 desse plano. Ludmila vai passar para vocês um site, vai estar no chat aí, onde tem o plano, vocês podem baixar, ler. E na página, quem não leu ainda, a página 66 fala da renda básica permanente. É muito importante a gente criar um processo de renda básica no Brasil. Na China foi feita coisa parecida, mas sem transferência de renda, mas eles conseguiram preparar as cidades mais ricas, cuidar das cidades mais pobres. Os empresários mais bem-sucedidos, cuidar dos empresários com maior dificuldade. Conseguiram fazer com que o alimento produzido seja longe das grandes cidades, está nas grandes cidades. Isso, como é que eles conseguiram fazer isso? Com tecnologia. Não só de aprimoramento profissional em cada local de trabalho, as comunidades mais,
mais pobres, mas também o transporte de alta velocidade que permite os alimentos sair de uma cidade pequena e para uma cidade grande a 300, 400 quilômetros em uma hora, duas horas. Então, nós temos que começar a fazer isso. Outro dia eu debatia com o pessoal de Mossoró, por que nós não podemos ter um trem de alta velocidade para transportar pessoas e cargas rápidas, cargas perecíveis? Por que não pode ter um trem no Brasil saindo de Porto Alegre e indo até Belém? Por que não pode ter um trem que saia do Rio de Janeiro e venha até São Paulo, de alta velocidade? Nós temos que pensar nessas coisas. Essas coisas que nós temos que pensar o Brasil para frente. E é possível erradicar a fome no Brasil. O gráfico da professora que fez o gráfico, acho que foi da professora Renata, né, ou da professora Sandra, em determinado momento nós quase eliminamos a fome no Brasil, 2014. E voltou. E vai voltar sempre se não tiver o Estado em função da maioria da população, seja na cidade, seja no campo. Eu quero parabenizar o MST, que eu tenho falado em tudo. Eu vi e acompanhei, eu não vi um cara do agronegócio, um cara rico fazer solidariedade concreta. Mas os acampamentos do MST vai lá, enche os caminhões e sai nas cidades, nas periferias das grandes cidades, distribuindo alimento. Isso é solidariedade, isso é fraternidade, é reconhecer o ser humano que está passando mais necessidade. Quero parabenizar também o PT pela campanha do PT Solidário, que tem feito um trabalho muito importante. Não vai resolver o problema, mas ajuda e mostra que é necessário, com outro Brasil é possível. Outro Brasil é necessário. Então, tudo isso está nesse debate. E é um debate fundamental que a gente tem que fazer, porque tanto o auxílio emergencial, o salário mínimo, o auxílio emergencial é importante, mas ele foi feito de forma desordenada, sem articulação com prefeituras, sem articulação com os governadores. Agora querem fazer o renda mínima direto. Isso não funciona num país como esse. Eu fui coordenador, fui presidente do FAT, e naquela época tinha um cientista chamado Paz de Barro, que ele dizia que a melhor maneira de distribuir dinheiro é numa favela jogar um caminhão de dinheiro e o povo sair catando, porque senão os intermediários acabam. Mas nós, no governo, mostramos que é diferente, tanto nas prefeituras, quanto nos governos estaduais, quanto nós somos governo. O Bolsa Família está em regra. Então, é fundamental ter regras de convivência com as pessoas que passam necessidade e dar condição para que essas pessoas consigam produzir com seu suor, com seu emprego, produzir renda para sustentar sua família. Então, eu acho que tudo isso é uma coisa que a gente tem que pensar. Outro dia eu estava falando com as pessoas, o Lula fez no seu governo uma coisa mais importante que nós poderíamos fazer no país, que foi a transposição das águas de São Francisco. Agora nós temos que transpor a água potável em cada residência do Brasil, saneamento em cada residência do Brasil, nesse novo governo que nós vamos, a partir de 2023. É possível fazer isso. Não pode ter essas moradias como nós temos hoje nos bairros periféricos das grandes cidades ou favela, né, como nós temos no Rio de Janeiro, São Paulo, Salvador, Recife. No Recife, melhorou bastante, mas ainda tem muita pobreza, né? Ao tirar as palafitas ali da região, né, o governo Lula deu assistência muito grande junto com a prefeitura, junto com o governo do Estado, resolvendo o problema. Mas ainda é muito pobre, tem muita favela. Não tem necessidade de ter favela, nós temos gente, temos material de construção, temos terra e temos condições de produzir boas moradias. Por isso que acabaram com o programa Minha Casa Minha Vida. Acabaram com os programas de saúde, mandaram os mais médicos embora. Nós temos que retomar os mais médicos. Não podemos ter vergonha de buscar inteligência lá fora para vir para o Brasil. Ao contrário, hoje a inteligência do Brasil está saindo para ir trabalhar lá fora. Os pós-doutores, os doutores do Brasil estão todos indo embora, porque aqui não tem condição de trabalhar. A ciência aqui é uma negação. E eu lembro que o Sócrates dizia nas suas andanças na Grécia, há 400 anos antes de Cristo,
só há um saber, só há uma coisa importante no mundo, que é o saber. E só há um mal no mundo, a ignorância. Só há um bem na sociedade, no mundo, o saber. Só há um mal no mundo, a ignorância. E as duas, e os três aí que apresentaram as pesquisas, o Edgar, a Sandra e a Renata, mostra a importância que tem a academia para o país, para Salvador, para o Brasil como um todo. E esse, o conhecimento virou artigo de luxo no país. Eu sou da área, eu sou professor secundário, lecionei muitos anos, fui demitido a bem do serviço público em Goiás, com todas as... Quando aconteceu o Mensalão, teve uma reviravolta total da minha vida. Mas eu não me arrependo de nada. Se necessário, faria tudo de novo. E estou refazendo, reconstruindo. Fiquei 15 anos isolado, sem falar de política, sem conversar sobre política, porque os processos que eu tive foram muito duros. E não resolveu nada. Mas só voltei a falar quando eu ganhei o primeiro processo, ainda resquício do Mensalão. Essa prisão que eu tive em Curitiba, requisito do Mensalão. Quando eu ganhei o primeiro processo, eu resolvi a conversar com as pessoas sobre política. E é fundamental que a gente faça isso. Chamar para o debate político, chamar para o debate. Nós precisamos, um dia, em 2024, o PT precisa governar Salvador. Não tem nada que justifica o presidente do nosso partido aí. Não tem nada que nos justifique a gente não governar Salvador. Nós temos quadro, temos experiência, já estão fazendo um debate profundo como esse de hoje, como essas mesas que estão se organizando. Nós temos uma proposta política e temos quadros e temos experiência. Se nós já temos experiência para governar o estado da Bahia, que era impossível as pessoas imaginar que Jacques vai ganhar aquela eleição no primeiro turno, em 2006, mas ganhou fruto de uma política nacional. É possível fazer um trabalho de casa por casa, vocês aqui se tornando guerreiro do povo de Salvador, casa por casa, rua por rua, bairro por bairro, como diz a professora, aos mais de 600 bairros de Salvador. Criar um conjunto de guerreiros para trabalhar não só para a eleição de 2022, mas ganhar a eleição em Salvador. Só assim tem condições estruturais. Porque não é o ACM, o filho do ACM, que vai fazer a política para pobre. Não fazem. Está no DNA deles, eles são da classe dominante. Nós vimos que a primeira medida que o Temer tomou foi acabar com Ciência Sem Fronteira, tirar os royalties do petróleo para educação e para ciência e tecnologia. E uma parte para a saúde. Então, nós temos que começar a pensar. Eu quero parabenizar todos, encerrar e dizer para vocês. Outros países já fizeram. O maior exemplo que nós temos hoje é um exemplo concreto nesse século. No dia de hoje, no dia da manhã, que o Partido Comunista Chinês faz 100 anos. O PT ainda é um jovem partido, tem 40 e poucos anos. E nós temos que seguir aquilo que está no manifesto do PT, que nós aprovamos aqui, no Colégio Sion, em 1980, 10 de fevereiro, que é o nosso manifesto. Ali é o nosso guia para construir uma sociedade democrática, onde os trabalhadores sejam os agentes influentes, construir uma sociedade igualitária, construir uma sociedade sem explorados e sem exploradores. É com esse partido, com essa capacidade que nós temos de norte a sul. E aí, em Salvador, não pode ser diferente para que a gente possa fazer isso. A segurança alimentar, para encerrar, ela só virá se a gente dominar a política. Nós estamos vendo aí as que nós chamamos lá na roça, lá a gente tinha a dispensa, tinha as tuias, colhia o arroz, colhia o feijão e botava na tuia, que a gente chamava de dispensa. A dispensa do governo está vazia, que é o estoque regulador, que é igualzinho a dispensa de uma família. Por isso é que o óleo está tão caro. Lá em Buriti Alegre tem soja para tudo quanto é canto. E o litro de óleo é R$ 9. Nós que conseguimos ser autossuficientes no petróleo
E o gás lá em Goiás está R$ 130. O gás, que nós hoje somos autossuficientes de petróleo no mundo, no Brasil. Exportamos 1 milhão de barris de petróleo. Já devia estar exportando 3 pelo plano que o Lula apresentou. Mas esse governo, em vez de trabalhar, manda o óleo crua para fora e importa a gasolina, o óleo diesel, o querosene, privatizando as refinarias, como está privatizando a refinaria da Bahia. Eu tenho falado com o David permanentemente o sofrimento que os petroleiros têm passado aí na Bahia, porque vão perder os seus empregos. Estão ameaçando o Banco do Brasil, ameaçando o Correio. Então, eu quero chamar vocês. Né? Aqui está no nosso programa, fim das privatizações, fim da emenda 95, para voltar a ter condições de investir na educação, na saúde e na área social, no, nos benefícios sociais. Então, meus amigos e minhas amigas, né? Nós já fizemos o mais difícil, e foi construir uma ferramenta de luta. A primeira ferramenta que nós fizemos foi reconstruir o movimento sindical para enfrentar a ditadura, construir meu partido, o Partido dos Trabalhadores. E essa bandeira brasileira, ela não pode ser usurpada pela turma do agronegócio, pelos ricos. Quando eu vejo uma bandeira do Brasil num carro dos ricos, nas passeadas do Bolsonaro, eu fico nervoso. Mas eu não posso fazer nada, eu não vou sair xingando pela rua, principalmente na pandemia. Mas nós temos que ter paciência, paciência política, educar o nosso partido, chamar em cada lugar, ter um conjunto de pessoas que possa defender o nosso partido, a nossa política, os nossos governos, para não acontecer igual aconteceu com a Dilma. Foi um golpe muito duro, não foi na Dilma, foi no povo brasileiro. E o mais duro foi a eleição de 2018. Nós não podemos repetir isso que aconteceu em 2018, em 2022. Ontem está o Puglia do ministro Fux já tentando encontrar uma maneira de retirar o Lula da candidatura e pedir Lula de ser candidato. Nós temos que batalhar Lula de manhã, à tarde e à noite. Não porque o Lula quer ser candidato, é porque o Brasil precisa do Lula, a América Latina precisa do Lula. Assim como a América Latina deu, principalmente o Peru, com um lápis, um professor do Peru profundo, com o tema educação, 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 ganhou a eleição no Peru agora. E a burguesia não quer dar posse a ele. Então, nós vamos encontrar uma maneira muito difícil o ano que vem. Mas nós temos que contar com a solidariedade da população, do povo brasileiro, dos mais necessitados, dos trabalhadores que estão nos sindicatos, das universidades, dos estudantes. Esse é o movimento que nós temos que fazer em todas as pesquisas, o que me alegra muito. Todas as pesquisas, quando você abre as pesquisas, a juventude é o maior percentual de voto em Lula. Nas manifestações que eu vejo pela televisão, vejo pela rede social, a juventude é a maioria. Então, nós temos que combinar para encerrar. Rua, rede, trabalhar nas redes, trabalhar nas ruas para canalizar no voto em 2022. Se vai ter impeachment ou não, nós estamos lá hoje apresentando uma proposta de impeachment que a Ludmilla já está divulgando o pedido, o super pedido de impeachment que está sendo apresentado, acabou de ser apresentado agora no Congresso Nacional. Então, não sei se vai dar o Congresso. Lá não depende de nós. Lá naquele Congresso é só coisa ruim. É emenda 95, fim da Previdência, das leis de trabalhista. Lá nós só perdemos todas. Acabamos de perder a privatização da Eletrobras. De lá não pode se esperar nada. Nós temos que fazer um novo Congresso. Novos deputados. Novos senadores. É isso que nós temos que fazer. Eu quero encerrar aqui e agradecer. Eu saí um pouco do tema, mas como eu estou muito entusiasmado e muita força, com muita vontade para que a gente possa retornar ao governo. Eu quero avisar a todos vocês. Pela circunstância, eu e o João Vacari, que estamos liderando esse movimento Projeto Brasil 2022, não vamos poder participar de governo, mas estamos com o processo. Nós não somos ficha suja, é super ficha suja pela burguesia. Então, nós não vamos participar de governo. Não podemos disputar a eleição, mas nós estamos. Ninguém vai impedir da gente fazer a luta dentro da nossa trincheira. Qual que é a nossa trincheira? Onde mora, onde trabalha, onde convive, com os amigos, com as amigas, com os familiares. Vamos fazer esse movimento para que Salvador, em 2024, tenha um bom prefeito
e que o ano que vem a gente elege Lula em uma grande bancada. Muito obrigado. Eu queria agradecer, pode ser? Então, eu queria agradecer a todos os participantes, porque foi uma tarde de um debate bastante aprofundado sobre a nossa condição de vida mesmo, né? Em todos os sentidos, de nos recolocar no sentido da existência de um partido político, no sentido da existência de uma luta por uma outra cidade possível. Então, foi bem impactante. Eu não tenho perguntas, porque eu tenho milhares de questões para reflexão, né? Não tenho uma pergunta específica. Eu queria muito agradecer a cada um que participou, que foi um painel assim, riquíssimo. Obrigada a todos vocês. Eu vou na linha do que Fátima falou aqui, o Edgar, a Sandra, a professora Renata, Delúbio, a companheira Lio, e estou vendo aqui a outra companheira que falou também, que foi muito impactante para mim. Eu vi a Nemone aqui, foi muito importante, porque o conteúdo político aqui está profundo, aquilo que eu falou, né? A gente está juntando aqui pessoas que têm experiências e acúmulos diversos a apresentar o mesmo tema. Só queria que vocês soubessem que o que a gente está fazendo aqui de exercício é uma tentativa de abrir o debate político na visão partidária com conteúdo voltado à compreensão da cidade. Eles estão contribuindo aqui para que a gente possa aprofundar o nosso pensamento sobre Salvador, luz do que nós estamos constituindo de política nacional, das experiências que nós já tivemos em prefeituras, então em diversas mesas, várias pessoas que lidam com os NAPs nacionais, com o Programa Nacional de Reconstrução e Transformação do Brasil, e pessoas que participaram de vários governos municipais do PT, passaram por essas mesas. E em todas elas nós também tivemos a experiência da opinião Vou tentar aqui terminar. Então, esse conteúdo que vocês estão formulando aqui, ele vai se transformar em um e-book que vai ficar hospedado no site lá da Fundação Perseu Abramo e vai servir de subsídio para a nossa próxima etapa nesse processo dessa frente institucional do PT, que é composta pela bancada, está aqui a vereadora Marta, pela assessoria do PT na bancada de vereadores, que é uma frente que está formulando esse pensamento. O próximo passo será um seminário do que a gente tem chamado de Frente de Esquerda Soteropolitana, que será com os partidos políticos
da esquerda aqui, de esquerda aqui de Salvador, os mandatos da bancada de oposição na Câmara de Vereadores, cuja liderança é exercida pela nossa companheira Marta Rodrigues, e os movimentos sociais. Então, o objetivo desse próximo seminário será a gente estabelecer as diretrizes que nos unificam, que unificam esse bloco de esquerda que nós estamos constituindo na cidade, quais são as diretrizes programáticas que nos unificam. E por que o PT está se reunindo antes para que a gente possa ter uma opinião nossa do PT para apresentar neste seminário que vai acontecer agora no próximo mês. E indo um pouco mais para frente nesse nosso plano de ação, nosso objetivo ainda mais ousado é trazer depois, no terceiro momento, este debate para os 20 diretórios zonais do PT de Salvador, fazer uma rodada de debates nos 20 diretórios zonais e consolidar isso numa grande plenária dos petistas aqui da cidade, que a gente tem chamado, na executiva do PT, de Congresso da Cidade. Então, esse é o nosso plano para esse ano de pensamento, de elaboração, de construção de conteúdo, e essa participação que vocês estão fazendo é fundamental para a gente continuar aí nesse caminho. Eu queria agradecer do partido a essa participação de vocês. E está tudo gravado, viu, gente? Tudo foi dito, está gravado e está no nosso Face e no YouTube da TV PT em Salvador. Bom, meu comentário já é um encerramento, minhas considerações finais. Queria aproveitar para agradecer a Fátima Froes, né, que fez o primeiro contato, né, para a nossa participação, cumprimentar a vereadora Marta Rodrigues, que há muito tempo me convida para falar no mandato dela sobre segurança alimentar, tive a oportunidade. Eu fico aqui lembrando que lá nos anos 90, eu trabalho com segurança alimentar desde os anos 90, e aí um vereador aqui em Salvador me convidou para falar sobre segurança alimentar na Câmara de Vereadores. E só participaram ele e mais 3 assessores, mais ninguém. Depois eu fui com Marta Rodrigues, já houve uma participação maior. E agora a gente está aqui falando em frente, parlamentar, em luta e tal. Então, eu acho que a gente evoluiu. E esse trabalho que vocês estão fazendo aqui, o partido no município, me lembrou muito, né, da construção do Fome Zero. O que foi a construção do Fome Zero? Um conjunto de seminários que reuniu técnicos, sociedade civil, discutindo o problema. Ele não nasceu de cima para baixo, nasceu exatamente das instâncias descentralizadas de quem vivia o problema. Então, nós aprendemos muito nesses anos todos, nós sabemos o caminho das pedras, como já foi apontado aí na minha fala, na fala do delúbio e tudo, nós sabemos fazer, precisamos da força política, do espaço político para fazer. E eu, particularmente, fico muito com muita esperança a partir das falas daqui, da fala do delúbio também, e confiança nessa condução do partido, que realmente precisamos tornar Salvador uma cidade mais segura. Segura em termos sociais e econômicos, ambientais, que essa pesquisa do Qual de Salvador mostra, seguras em termos de política de alimentação e nutrição, porque nós temos uma fragilidade em termos municipais na organização de uma política, né? Nós estamos no processo eleitoral aí do Conselho Municipal de Segurança Alimentar. Será muito importante que possamos, quando está no processo judicial aí na Procuradoria do Município, quando sair o regulamento, que os setores sociais mobilizados concorram, ocupem espaço nesse conselho. Eu sou membro do conselho hoje, mas não sei se vou ficar por conta do sindicato e tal, mas é muito importante que a gente se apropie, que entidades realmente mobilizadas se apropriem desse conselho, para que possamos defender, com essa articulação já na Câmara de Vereadores, uma política, né, municipal de segurança alimentar, que Salvador nunca teve,
né? E que possamos fazer um conselho municipal bem ativo, uma política bem ativa, e que possamos somar para o direito humano à alimentação, que acaba sendo um direito que soma, integra, interage com todos os direitos, né? Saúde, educação, moradia, saneamento, água e tudo mais. Então, eu queria agradecer também por essa oportunidade e me colocar à disposição para todo e qualquer debate que envolva a questão do direito humano à alimentação e à segurança alimentar na cidade de Salvador. Muito obrigada. Obrigado, Gilmar, pelo convite. Obrigado, Fátima, da assessoria da nossa grande vereadora Maria Marighella, pessoa fantástica que conheci na campanha, depois pós-campanha. A nossa grande vereadora Marta, né, que eu conheci antes de eu chegar em Salvador, há 5 anos atrás, já conhecia a garra da nossa vereadora Marta. Então, em nome das duas, né, parabenizo toda a bancada do PT, toda a direção do PT em nome do Ademário, pela astúcia, a coragem de fazer uma mesa dessa, né, tão importante. A professora Sandra é a nossa bambambam do tema, né, e está à frente de uma rede de pesquisadores muito importante para o Brasil, muito importante também para a Bahia. Então, em nome da rede, o Zé de Castro do Nordeste, de qual eu faço parte como pesquisador, e em nome dos agentes de Passo a Mil Brasil, eu agradeço a todos. Convido vocês para participar da conferência da Regional de Segurança Alimentar Popular, que vai acontecer na região Nordeste, no dia 7 de julho, né? Mas não para aí, né? Eu acho que, como o Ademário falou, esse é um tema que nós temos que estar presente todo instante, e eu também me coloco à disposição para participar de qualquer debate, qualquer contribuição que a gente possa fazer para a gente avançar num plano municipal de segurança alimentar e nutricional afirmativo, e que esse plano possa dar, não é luz, que luz ela já tem, mas que possa dar mais visibilidade e mostrar toda a garra dessas guerreiras e guerreiros dos pescadores que estão na linha de frente com um produto tão saudável, e que falta uma política pública para avançar, para que eles possam de verdade colocar esse peixe maravilhoso na nossa mesa, né? Então, em nome de todos os tradicionais de Salvador e metropolitana, fica meu abraço. Obrigado. Queria convidar todos vocês para, a partir de hoje, entrar no movimento Lula 2022, para que Lula possa ser candidato e que a gente possa voltar a governar o Brasil ser um país soberano, um país para todos, um país com ampliando as igualdades que nós não temos hoje. Nós precisamos fazer um país igual. Muito obrigado, e estou à disposição para que aquilo que vocês acharem necessário. Gilmar, eu só queria lembrar de uma coisa. Como Eugênio faleceu dia 19 de junho, né, perdemos uma grande figura, mas fica aqui a presença dele conosco nesse seminário. Por isso que eu fiz questão de passar o vídeo do grande Eugênio, que discutia o tema de hoje. Obrigado. Eu gostaria, rapidamente, Jucimar, de agradecer o convite. É uma satisfação estar aqui, parabenizar o PT por essa iniciativa, e chamar a atenção, mas antes só dizer, Edgar, que eu inclusive não falei sobre isso, porque eu fiquei tão desconcertada que eu preferi até convido a que você mostrou de Eugênio. Eu trabalhei durante muito tempo com a questão agrária e Eugênio sempre foi uma pessoa extremamente acolhedora, militante, assim, daqueles que... enfim, acolhedor mesmo, né? Quebra gelo, envolve... enfim, a gente só teria que coisa boa para falar dele. Foi um grande susto quando a gente soube, e uma perda, sem dúvida, enfim...
E vale a pena aí a gente... É obrigada por ter feito essa lembrança. É importante que a gente o tempo todo mencione os nossos companheiros e a contribuição que deu para cada, né, passo para que a gente chegasse até aqui. Então, quero só agradecer as pessoas que me acompanharam, especialmente aí a professora Sandra, com quem, enfim, pela apresentação, porque eu acho que a gente aqui acaba, e essa iniciativa do PT é a iniciativa de Fátima, de nos convidar. Eu quero de novo agradecer a Fátima. É, na verdade, promove essa articulação que é tão importante entre universidade e comunidades, né? Partidos políticos, sindicatos, esse também é o papel da universidade, e aí eu queria aproveitar também para convidar todas as pessoas aqui, que na verdade já estão engajadas, mas para essa luta mesmo em defesa da universidade pública, que tem sofrido ataques tanto do ponto de vista da narrativa, do significado do que nós fazemos, né, dentro da universidade, mas de forma concreta com os mais recentes cortes no orçamento, que levaram o orçamento a patamares de um período anterior à ampliação das vagas, né, o que por si só já mostra quão é insustentável essa situação para as universidades públicas, e a gente sabe que, para além dessa dimensão que pode ser justificada do ponto de vista econômico, a narrativa de questões fiscais, etc., a gente sabe que por detrás tem uma dimensão que é política. Então, convidar todos e todas para a defesa da universidade pública, porque é isso aqui que a gente produz, o que Sandra apresentou, enfim, e essa interação ajuda a gente a fortalecer essa caminhada. Um abraço para todo mundo, viu, gente? Obrigada aí por essa tarde. Sem som. Jucimar, você está sem som. Eu quero sim, companheiro, quero agradecer, né, pela oportunidade, né, e dizer também que eu sou apaixonada pelo Partido dos Trabalhadores, pelo PT, apesar de não ter me afiliado ainda, porque eu sou movimento nacional ou movimento social, mas é um partido que a gente morava aqui dentro das palafitas e depois do partido do PT a gente teve direito a uma casa, né? Então, eu quero agradecer muito ao Partido dos Trabalhadores por essa oportunidade, e toda vez que tiver oportunidade, eu sempre falo, né, porque mãe era muito petista, gente, muito petista de coração. Eu digo sempre que um dia ainda vou ter de oportunidade de falar com o presidente, porque nunca deixei de ser nosso presidente, né, o presidente Lula. E que, em nome dos catadores de matéria reciclável de rua em situação de rua, né, eu desejo aqui toda a axé e toda a sorte, e tenho certeza que em 2022 é ele que vai estar ocupando aquele espaço e dizer como é que se administra um país, né? É isso, um grande abraço para todos aí, muito obrigado, viu? Olá, então somente agradecer o Partido dos Trabalhadores, agradecer aí também o presidente, né, que está aí na sala, atento, mas agradecer nossas vereadoras pela oportunidade. Como eu falei no início, é sem dúvida nenhuma fundamental estar participando desse debate para que a gente possa organizar a nossa esperança. E sem dúvida, a gente falar sobre segurança alimentar, nós chamamos de soberania, é organizar a nossa esperança. E quando o Delúbio chama para a gente entrar nesse movimento Lula, então por Lula, mas por nós, pela nossa dignidade, pela educação,
pela nossa luta, pela reforma agrária, nós estaremos na rua, né, com fora genocida, e estaremos sempre nessa luta, na conquista dos direitos, na defesa da classe trabalhadora. Muito obrigada. Socorro representa ela muito bem aqui. Não tem prejuízo nenhum. Tchau, gente. Tchau, Sandra, Demário. Obrigada, Gilcimar, Help, Fátima, Paulinho, Edgar. Obrigada a todos. Até sábado, né? Até sábado. Muito bem. Boa discussão, viu? Beleza. Sandra, Edgar. Muito bom. Renata, Anemone, valeu. Gilcimar, cadê a cocada de gata hoje? Gilcimar, a Marta mandou aqui uma resposta que ela está com dificuldade com a internet, viu? Está oscilando. Gilcimar. Boa tarde, Grisel Mabre. Valeu, valeu, socorro. 16 de outubro, socorro. Banquetaço. 16 de outubro, né? Banquetaço, beleza. Não se esqueça. Viu, professor? Pode deixar.